Hello guys, nós estamos começando aqui mais um KidsCast, o podcast das crianças. E hoje é dia de Vovô na Sala! E eu estou aqui com Daniel Pai, fundador da Igreja Dínamos, nosso vovô querido e mora lá na Inglaterra. Seja bem-vindo, vovô. É uma honra ter você aqui no nosso podcast. Tudinha do vô e Bernardinho do vô. Eu vim pra cá cheio de expectativa para poder estar com vocês e juntos fazermos esse podcast. A honra, a alegria, o prazer é todo meu. E para começar o nosso KidsCast, a nossa primeira pergunta vai ser: como foi o seu encontro com Jesus? Nossa, que pergunta incrível, maravilhosa. O meu encontro com Jesus foi simplesmente sensacional. Não tem palavras que eu possa explicar quão incrível, quão maravilhoso foi o meu encontro com Jesus. Eu estava de férias, já era médico, no Rio de Janeiro, na praia, curtindo a praia de Copacabana, no Rio de Janeiro. Nossa. E de repente me bateu uma angústia, uma tristeza, um vazio, Duda e Bernardo, muito grande no meu coração. E eu senti de voltar para minha terra natal, Sim. Belo Horizonte. E eu voltei. Eu quebrei o meu passeio, o meu holiday, como diz lá em Londres, as minhas férias. E quando eu voltei para Belo Horizonte, eu senti de procurar uma jovem. E eu não sabia o motivo pelo qual eu deveria estar com ela. E quando eu fui até ela, eu disse: olha, eu estou aqui, mas nem sei por quê. Ela disse: eu sei por quê. Eu disse: por quê? Ela disse: porque eu estava orando para que você me procurasse, porque eu quero falar de Jesus para você. Doutor Daniel, se você morrer agora, para onde você vai? Eu disse: não sei. Aí ela disse: eu tenho certeza que se eu morrer agora, eu vou direto para o céu e me encontrar com Jesus. Eu disse: por quê? Ela disse: porque Jesus mora no meu coração. Ele levou sobre si os meus pecados, ressuscitou o terceiro dia. Ele está vivo à direita do Pai, no trono, no céu, mas ele mora também no meu coração porque eu entreguei minha vida para ele. Ela me convidou para ir participar de um culto na igreja dela. Eu fui. E quando eu cheguei lá, uma senhora estava testemunhando que ela tinha sido curada de câncer. Eu fui profundamente tocado com o testemunho dela. Quando ela disse: quem quer entregar sua vida para Jesus? Eu disse: uai, eu quero. Eu sou médico. E ela disse que tinha um câncer que se espalhou no corpo inteiro. E ela estava pele e ossos, em cima de uma cama, prestes a morrer. Mas ela recebeu Jesus, recebeu oração por cristãos, seguidores de Cristo, foi curada. 14 anos se passaram e lá estava ela, testemunhando, fazendo esse apelo, esse convite. E eu disse: eu quero Jesus. Assim eu me entreguei para Jesus. E a minha vida foi completamente transformada. Muito legal. Vovô, com quantos anos você aceitou Jesus? Dudinha, eu tinha 24 anos de idade. Hoje o vovô tá com 62 anos, caminhando para 63. Não fala que parece, hein? Não parece. Eu tinha 24 anos e ainda jovem. E foi muito bom porque quando a gente recebe Jesus, quanto mais novo a gente recebe Jesus, melhor, porque ele já passa a dirigir os nossos passos e muitos caminhos errados que não convém entrar, porque vão prejudicar o nosso futuro, ele nos livra. Então eu tinha 24 anos de idade, tinha acabado de sair da faculdade, eu me formei aos 23 anos e aos 24, um ano depois, Jesus me alcançou com a sua bondade, graça, misericórdia e me fez um discípulo dele. Já que você é pastor, conta pra gente o que é a Bíblia pra você. Nossa, o que é a Bíblia?
Aqui, ó, por sinal, eu tô carregando aqui, como sempre faço, a minha Bíblia de estudo, aplicação pessoal. De todas as Bíblias de estudo, eu tenho uma familiaridade, um gosto maior por essa. O que é a Bíblia? Nossa, a Bíblia é tudo. Tudo e mais um pouco. A Bíblia é a poderosa palavra de Deus. A Bíblia é a infalível palavra de Deus. A Bíblia é... Então, a Bíblia não falha. A Bíblia é a inerrante palavra de Deus. Isto é, na Bíblia não há erros. A Bíblia é a boca de Deus falando conosco. Quando alguém vai comprar um carro, e se o carro acabou de sair da fábrica e foi para a concessionária, então a gente chama esse carro de um carro zero quilômetro, correto? Não é assim que a gente fala? Muito bem. Quando o carro está lá à exposição para os clientes olharem e comprarem, o vendedor, quando vende o carro, ele dá várias dicas, explicações acerca daquele carro para quem está comprando. E todo carro zero quilômetro, ele vem com um manual. É um livro que o vendedor mostra para o comprador e lhe dá de presente. O meu pai, ele comprou vários carros zero quilômetro. Ele comprava um carro, usava um ano, dois anos, vendia e depois ele ia na concessionária e comprava outro zero quilômetro. Porque carro zero, carro novo, não dá problema. Não fica quebrando, não fica dando enguiço e defeito, não fica dando prejuízo para o seu proprietário. E todas as vezes, algumas vezes, eu fui com o papai na concessionária para ele comprar o carro zero quilômetro. Aquele carro que sai com aquele cheirinho gostoso de novo. E todos os carros zero quilômetro que papai comprou, eu me lembro que ele vinha com um livrinho chamado Manual do Fabricante. O que é esse livro chamado Manual do Fabricante que vem no carro? É um livro que, em detalhes, de maneira minuciosa, explica como se fazer um bom uso daquele carro. Tem lá todos os equipamentos, todas as peças, todos os opcionais que aquele carro oferece. Fala lá quantos litros cabe no combustível. Fala a capacidade desse carro com um litro de combustível, quantos quilômetros você percorre. Fala nesse manual de quantos em quantos quilômetros você deve levar o carro para a concessionária para fazer uma revisão, para que a garantia dele seja preservada conforme o tempo que o fabricante dá de garantia. Tem carro, naquela época era de um ano, aí eles aumentaram garantia que a concessionária dá se o carro quebrar, de 2 anos, 3 anos, tem até fabricantes que dão até mais anos de garantia. Muito bem, por que eu estou falando isso? Fazendo uma parábolazinha, fazendo um comparativo. Assim como o carro novo vem com um manual feito por fabricante para que o comprador possa conhecer em detalhes esse carro e como fazer um bom uso dele, não é diferente a Bíblia Sagrada, a Palavra de Deus. Deus é o nosso Criador. Gênesis capítulo 1, versículos 26 a 28, diz que Deus criou o homem à sua imagem e semelhança. Então, quando Deus criou o homem, Deus criou o homem para o cumprimento de um propósito, que a gente chama de propósito eterno de Deus. Como saber qual é esse propósito que Deus tem para a minha vida? Como você pode conhecer e saber em detalhes, em minúcias, o propósito que Deus tem para a sua vida? Como saber fazer uso desta máquina? Agora falo como médico. Não existe máquina melhor. Não existe máquina mais poderosa, mais eficiente, feita pelo homem, que possa se comparar, se equiparar com essa máquina, entre aspas, com essa máquina chamada corpo humano, ser humano que Deus criou. Então, Deus criou você, Bernardo. Deus criou você, Dudinha. Deus criou todas essas crianças que estão nos dando
a honra de assistirem esse podcast. E também os adultos, os seus pais, eu imagino, estão lhes acompanhando. Cada um de nós fomos criados. E se nós queremos saber como viver a melhor vida nesta terra, como viver uma vida qualitativa, como viver uma vida que realmente vale a pena ser vivida, como viver uma vida para cumprir o propósito de Deus e a vontade de Deus, que é o de melhor para nós. Romanos capítulo 2, versículo... Romanos capítulo 12, versículo 2, diz que a vontade de Deus é boa, agradável e perfeita. Então, para eu saber como eu preciso viver de maneira que agrada a Deus e desfrutar da vida terrena, que me leva à vida eterna, da melhor maneira possível, é consultando a Bíblia, estudando a Bíblia, examinando a Bíblia, meditando na Bíblia, memorizando a Bíblia e praticando a Bíblia. Deu para entender? Sim. Vô, por que é importante as crianças lerem a Bíblia todo dia? Nossa, Duda, como é importante. Muito importante. Por que que é importante? Nós já falamos que a Bíblia é a palavra de Deus. E falamos que conhecemos a vontade de Deus à medida que lemos a Bíblia, estudamos a Bíblia. Quanto mais nós lemos a Bíblia, tanto mais a nossa mente é renovada com as verdades da palavra de Deus. E uma mente renovada com as verdades da palavra de Deus, a própria Bíblia chama de mente de Cristo. Isso está em 1 Coríntios capítulo 2, versículo 26. Na versão bíblica ARC, Almeida Revista e Corrigida, diz assim: quem conheceu a mente do Senhor para que possa instruí-lo? Mas nós temos a mente de Cristo. Nós temos a mente de Cristo, na versão linguagem de hoje, que é uma versão bíblica mais fácil de se entender, está escrito: nós pensamos como Cristo pensa. Ora, qual o resultado de se pensar como Cristo pensa? É simplesmente extraordinário. Então nós vamos pensar da mesma maneira que Jesus pensa, e Jesus é Deus, à medida que nós lemos a Bíblia e permitimos que ela, a palavra de Deus, a Bíblia, renove a nossa mente com as verdades que estão contidas nelas. Uma pessoa que pensa como Cristo é uma pessoa próspera, é uma pessoa cheia de saúde na mente, nas emoções, é uma pessoa cujos desejos e vontades do seu coração estão completamente alinhados ao propósito e vontade de Deus para a sua vida. Uma pessoa que pensa como Cristo é uma pessoa muito mais do que otimista. Ela é uma pessoa cheia de fé. E a única coisa, segundo a Bíblia, que de fato honra a Deus, sabe o que é? O que é? O que que é a coisa que realmente honra a Deus? É a fé. Está lá em Hebreus 11, 6. Sem fé é impossível agradar a Deus. Então, nós honramos a Deus vivendo por fé. E nós vivemos por fé tanto quanto mais lemos a Bíblia, meditamos nela, estudamos a Bíblia, guardamos a Bíblia e praticamos a Bíblia. Ok? Mas agora eu quero fazer uma pergunta. Por que só o vô recebe perguntas? Vou perguntar primeiro para a Dudinha. Dudinha, eu sei que tanto você quanto o Bernardo, instruídos sabiamente pelos seus pais, pastor André Galini, pastor Esther, vocês leem Bíblia frequentemente. Agora eu queria perguntar para você, me conta alguma experiência assim muito tremenda que você teve lendo Bíblia, Duda. E eu gostaria também que o Bernardo compartilhasse isso. Eu gosto muito do Salmos 23, porque quando eu era menor, eu tinha muito medo do escuro e não conseguia dormir sozinha. Aí um dia eu li o Salmos 23 e eu li aquela parte que fala que a gente, quando a gente passa no caminho da... Pelo Vale da Sombra da Morte? Pelo Vale da Sombra da Morte, Deus está conosco. Então, por onde nós formos, desde num quarto, quando a gente for dormir, ou na igreja, Deus vai estar lá, a gente não precisa ter medo. Uau! Olhem só que incrível a experiência que a Dudinha teve ao ler a Bíblia. E assim é com todos nós. Quando nós nos dedicamos a ler a Bíblia, Deus fala conosco
e ele traz sobre nós curas, libertações, ele arranca de dentro de nós sentimentos ruins, como no caso da Dudinha, medo, medo do escuro, pavor. Tem tanta coisa que a gente precisa de ser liberto, e a gente é liberto lendo a Bíblia. Eu queria ouvir agora também, tenho certeza que você também, Bernardo, tem experiências. Conta para mim alguma experiência que você teve ao ler a Bíblia, ao meditar nela. Uma vez, eu não estava lendo a Bíblia, mas eu estava conversando com meu pai, a Duda também estava junto, foi acho que em 2020 ou 2021, por aí. E aí, eu estava conversando, e aí eu senti no meu coração, foi quando eu comecei a orar em línguas. Uau! Nossa, você falou uma coisa aí, que eu sou apaixonado por orar em línguas. Porque a Bíblia diz que quem ora em línguas edifica-se a si mesmo. 1 Coríntios 14, 4. Parabéns, continue orando em línguas. Vô, você memoriza a Bíblia, né? E dá uma dica aí pra galera pra como memorizar a Bíblia. Nossa, cada pergunta incrível que vocês têm me feito. Tô muito feliz. Como estou me sentindo honrado. Antes de responder isso, eu posso falar o que Salomão escreveu em Provérbios capítulo 17, versículo 6? Diz assim nas versões ACF e linguagem de hoje. A coroa dos velhos são os filhos dos filhos, e a glória dos filhos são seus pais. Na linguagem de hoje. Assim como os avós se orgulham dos netos, os filhos se orgulham dos pais. Os filhos se orgulham dos pais e os avós se orgulham dos netos. Eu estou me sentindo tão orgulhoso de estar aqui. Que incrível. Tenho 14 netos, porque o Mateus está chegando, né? Com ele vai dar 14. Muito bem. Eu estou aqui com meu celular. Meu celular desperta todo dia do dia. Bernardo, todos os dias. Às 13 horas, às 14, às 15, às 16, às 17, às 18, às 19, às 20, às 21, às 22 e às 23. E quando ele desperta, sabe o que eu faço? Eu cito o versículo que eu escolhi do dia para memorizar. É, às vezes é um versículo, às vezes são dois, às vezes são três, às vezes são quatro, às vezes são dez, depende. Então eu faço isso todo santo dia. Que versículo eu escolho? Que texto eu escolho para memorizar? O texto que, quando eu estou lá no meu devocional pela manhã, queima o meu coração. O versículo que queima. Então, eu estou fazendo a minha leitura bíblica. Por exemplo, agora nos últimos dias eu estou estudando a epístola, primeira epístola de Pedro. Aí, de repente, 1 Pedro capítulo 1, versículo 7. No versículo 7, nossa, Deus falou comigo. Eu paro, eu me quebranto. Eu digo, uau, que incrível. É a palavra logos que se tornou rema dentro de mim. O que é a palavra logos? É a palavra escrita que nós temos o conhecimento dela pela nossa inteligência, pelo nosso intelecto, pela nossa mente. E o que é a palavra rema? A palavra rema é a palavra revelada. É quando a palavra escrita, a Bíblia, queima o nosso coração e ativa a fé dentro de nós. Produz transformação em nós, produz fé em nós. Então, quando eu estou lendo a Bíblia todo dia, ou estudando, algum versículo, algum texto, queima o meu coração, se torna rema. É esse que eu escolho e pego. Escrevo no bloco de notas do meu celular, e aí eu já começo a falar e repetir. Cada vez que o celular desperta, eu cito aquele versículo, até que no final do dia, normalmente eu terei memorizado. Se eu não consigo memorizar em um dia, eu repito para um segundo dia. Se no segundo dia eu ainda não consegui memorizar, eu vou para o terceiro. Mas normalmente eu memorizo no primeiro. Entendeu? Ô, vô, só mais uma perguntinha. Você já decorou a Bíblia inteira? Dudinha, já me fizeram essa pergunta algumas vezes, acredita, Bernardo? Impossível. O que eu sei da Bíblia é tão pouco. É tão pouco. Não, é impossível. Só o Espírito Santo, só Jesus, só Papai tem
o conhecimento de toda a Bíblia. Daí a importância de a gente, todos os dias, tirar um tempo para ler a Bíblia, estudar a Bíblia. Ô, vô, mas você cita muito a Bíblia. Quanto você acha que você já decorou? Metade? Pouquinho? Ou muito? Incrivelmente, Dudu e Bernardo, essa pergunta também já me fizeram umas boas vezes. Não faço a mínima ideia, mas uma coisa eu sei, um percentual muito pequeno, porque a Bíblia é muito grande, entendeu? Eu sei, inclusive, Dudinha, que o Bernardo, ele tem o hábito de memorizar também. Ele tem o hábito de memorizar a Bíblia. E eu gostaria que o Bernardo agora citasse. Eu sei que o coração dele se apetece por alguns salmos, tem gosto maior por alguns salmos. E eu sei que um deles é o Salmo 23. Você poderia, Bernardo, recitar aqui para nós o Salmo 23, por gentileza? Sim, claro, é uma honra. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Ele me faz repousar em verdes pastos e me leva para junto de riachos tranquilos. Renova minhas forças e assim ele unge seu nome com óleo. Como que é ser por ti mesmo, pô? Refrigera minha alma, guia-me mansamente às águas tranquilas, ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu sempre estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. Tu me preparas uma mesa farta na presença dos meus inimigos. Agora vem, unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade, o amor, a misericórdia do Senhor me seguirão por todos os dias da minha vida. Parabéns, Bernardo. Parabéns, parabéns. Eu quero encorajar agora essa turma aí, a galera aí do Kids. Vamos não só ler Bíblia. Vamos meditar na Bíblia. Vamos não só ler e meditar na Bíblia. Vamos memorizar a Bíblia. E por onde formos, vamos declarar a Bíblia, porque a Bíblia é a poderosa palavra de Deus. Parabéns! Bernardo e Duda, eu sei que vocês fazem devocional todo dia e sei que vocês estão usando um devocional que a mamãe escreveu em parceria a Esther Galina, em parceria com a Bruna Luz e com a Ruth. E esse devocional é Minhas Primeiras Aventuras com Deus. E eu gostaria que você, Bernardo, explicasse aí, de maneira sucinta, resumida, o que é esse devocional. Minhas Primeiras Aventuras com Deus conta sobre uma família que está indo viajar e aí as crianças vão perguntando para a mãe coisas da Bíblia. E tem muitas perguntas interessantes, são 50 dias aqui de devocional. E aí os pais vão respondendo para elas as perguntas. Tudinha, esse devocional eu sei que ele é muito rico, muito edificante para as crianças. E aí eu imagino que alguém está perguntando, como é que eu posso adquirir? Os pais estão perguntando. Ou mesmo as crianças. Como é que eu faço para adquirir esse devocional? Lá no Instagram, você coloca @starlaria e ela vai mostrar lá como você adquire o devocional. Que legal. Vô, você é médico, né? Como você foi da medicina a ser pastor? Já me perguntaram isso várias vezes também, Dudinha. Acredita, Bernardo? Olha, o dia que Jesus me alcançou, eu citei anteriormente aqui no nosso podcast, eu fui convidado a participar de um culto, uma igreja no centro da cidade de Belo Horizonte. Quando aquela senhora, missionária Raimunda, perguntou às pessoas que queriam aceitar Jesus, levantassem a mão, eu fui um dos tais, ela pediu para que fôssemos à frente. Quando eu fui à frente, em demonstração de que eu queria Jesus, porque ela falou, venham à frente as pessoas que levantaram a mão, dizendo que querem entregar a sua vida para Jesus. Ela orou pacientemente por cada uma das pessoas.
Quando chegou a minha vez, ela pediu para que eu me ajoelhasse. Eu já disse aqui, eu tinha 24 anos de idade. Eu já era formado como médico, me formei aos 23, pela UFMG, a Federal de Belo Horizonte, no estado de Minas Gerais. Aí ela pediu que eu me ajoelhasse. Quando eu me ajoelhei, ela pôs a mão na minha cabeça e começou a orar. E de repente ela começou a dizer, aleluia, glória a Deus, e dar risada. Eu pensei, esses crentes é tudo doido. De repente ela falou, meu filho, ela falou assim, meu filho, de uma maneira tão afetuosa, tão querida, tão amorosa. Meu filho, sabe por que eu estou assim, extravagante, sorrindo, alegre? Eu disse, não, porque o Senhor Jesus Cristo está me mostrando algo da sua vida. Eu disse, o quê? Ela disse, estou tendo uma revelação. Eu sabia o que é revelação naquela época, não sabia nada disso. O que a senhora está vendo? Ela disse, eu estou tendo uma visão espiritual. Eu vejo você todo vestido de branco. Eu não estava com roupas brancas. Você está todo vestido de branco. Tem aquele aparelhinho de médico no pescoço. Eu disse, estetoscópio. Você anda pelo corredor, abre a porta. É um consultório. Tem uma maca. Tem um doente. Tem uma mesinha. Você pega o aparelho de pressão e vai medir a pressão daquela pessoa. E aí eu disse, ela falando, Jesus, o que, que é isso? Aí o Senhor Jesus me disse, esse jovem é um médico. Você é médico? Ela me perguntou. Sou sim, senhora. Ela disse, pois bem, Jesus está me dizendo que você é médico e ele vai ungir as suas mãos, muitas doenças que a medicina não pode curar. Você vai colocar as mãos sobre o doente. Pessoas desenganadas como eu fui. E Jesus vai curar para a glória do nome dele. E tem mais coisa que Jesus está me dizendo. Que ele vai levantar você para pregar o evangelho. Você vai viajar o mundo inteiro pregando o evangelho. Você vai nos quatro cantos da terra. E tem mais. Ela falou, você crê? Eu digo, creio. Ela disse, tem mais coisas que Jesus está me dizendo aqui agora. Que ele vai constituir você, vai fazer de você um pastor. Você crê? Eu disse, creio. Ela disse, tem mais coisa para te dizer que Jesus está me falando. Nossa, eu fiquei maravilhado. Ela disse, Jesus está me dizendo que vai chegar uma hora que a obra de Deus, o evangelho, vai consumir tanto o seu tempo que você vai ter que renunciar à profissão de médico para se dedicar tão somente ao ministério pastoral. Eu trabalhei como médico a partir dali, 12 anos, ao final de 12 anos, Jesus me disse, deixe de exercer a profissão e agora eu te quero só na minha obra, como pregador do evangelho, como ministro da minha palavra e como pastor do meu rebanho. Nossa, foi incrível, muito legal sua experiência. E agora eu queria fazer uma perguntinha para você. Qual foi o dia mais desesperador que você teve na medicina, na sua carreira, que você precisou mais de Jesus para te ajudar? Vocês são incríveis, cada pergunta maravilhosa. Me lembro muito bem como se fosse hoje. O dia que eu peguei o meu canudo, o meu diploma de médico. Eu era um acadêmico de medicina, assim que se fala, um estudante. Estudei 6 anos. Agora eu vou para uma formatura, colação de grau e tudo mais, quando o estudante se forma, né? E recebi um canudo e fui honrado, homenageado como médico. Eu falei, meu Deus, e agora? Eu agora sou um médico. As pessoas que vierem se consultar comigo, eu vou ter a responsabilidade de examinar, de dar o diagnóstico da doença, de prescrever, fazer uma receita e a responsabilidade da vida dessas pessoas agora não está mais na mão dos meus professores aqui da faculdade. Porque eu chego a uma certa altura na faculdade que você passa a atender os pacientes, mas antes de você fechar o diagnóstico, fazer a conclusão do diagnóstico e receitar um medicamento e pedir exames, você chama o professor, que é um médico maduro na faculdade, e ele faz todo o acompanhamento, e se você está falando, fazendo alguma coisa errada, ele te corrige na hora, para não prejudicar o paciente. Agora, meu Deus do céu, toda a responsabilidade é minha. Então esse foi o dia
mais difícil, mais desesperador para mim. O dia que eu peguei o meu canudo de médico, meu diploma de médico, e agora eu respondo por mim mesmo todas as minhas condutas com os pacientes. Vô, conta pra gente qual foi sua maior experiência com Deus. Ah, inesquecível esse dia para mim, Duda. Foi simplesmente extraordinário. São tantas experiências que nós ficaremos aqui fazendo esse podcast alguns dias para eu poder contar. Mas tem uma que me marcou mais, com toda certeza. Eu estava orando no prédio da igreja Dínamos em Santo André, onde eu era pastor, no dia 2 de novembro de 2005. 2 de novembro é finados, é um feriado. E eu orava no prédio e, de repente, inesperadamente, o Espírito Santo me tomou e me concedeu o que a Bíblia chama de arrebatamento de sentidos. Algo tal qual aconteceu com o apóstolo São Paulo. A Bíblia diz, Paulo escreve no seu livro aos Coríntios, segunda epístola aos Coríntios, capítulo 12, versículos 7 a 10. Desculpem. Segunda Coríntios, capítulo 12, a partir do versículo 1. Paulo diz assim, eu conheço um homem, eu não sei se no corpo ou fora do corpo, foi ao paraíso, ao terceiro céu, e viu coisas inefáveis, isto é, coisas que não dá para traduzir por palavras. Ele estava falando de si mesmo. Paulo teve um arrebatamento de sentidos, por assim dizer, e foi levado ao céu. Ele teve um arrebatamento, mais que um arrebatamento de sentidos, ele foi ao céu. Pela misericórdia de Deus, Dudinho e Bernardo, eu posso dizer a mesma coisa. Eu estava orando no prédio da igreja e, de repente, o meu espírito como que saiu de mim. Eu fui levado ao Calvário, o Monte do Calvário, também chamado Gólgota ou Caveira, que foi exatamente o lugar onde Jesus foi crucificado. A sua cruz foi fincada no chão, lá no Calvário ou no Gólgota. Eu tive essa incrível experiência. Eu fui levado e colocado diante da cruz de Cristo, o Cristo crucificado. Eu via Jesus com aquela coroa de espinhos na cabeça. Eu via Jesus com os cravos nas mãos e nos pés. Eu via Jesus com todos aqueles ferimentos causados por aquela surra de chicote que ele recebeu. A Bíblia diz em 1 Pedro 2,24 que nessas feridas ele levou as nossas enfermidades. A Bíblia, a palavra de Deus diz que em seu corpo ele levou os nossos pecados. Eu vi Jesus crucificado. Não tem explicação, isso é um mistério. Eu fui como que levado 2000 anos atrás e eu vi o Cristo morto crucificado e o Espírito Santo dizia para mim, olha, Daniel, olha como Jesus Cristo te ama. Olha os cravos nas mãos e nos pés. Olha a coroa de espinhos na cabeça dele. Olha as feridas do corpo. Tudo isso ele sofreu por você. E aí o Espírito Santo me disse, eu quero, Daniel, que você ame as pessoas como Jesus Cristo te ama. Eu entrei em pânico. Falei, é impossível. O senhor está me pedindo algo. Ah, que eu não consigo. Aí o Espírito Santo me disse, eu vou te ajudar. Eu vou te ensinar dia a dia a amar as pessoas como Cristo te ama. Eu estou aprendendo, dia a dia eu estou aprendendo a amar as pessoas como Jesus me ama. É um aprendizado que vai durar toda a minha vida. Ô, vô, agora eu queria que você falasse um pouco sobre o seu livro Primícias, que o senhor escreveu. Legal, obrigado, Bernardo. Eu quero falar, então, a seu pedido, destacando por que eu escrevi esse livro. Esse é o meu último livro que eu tive a oportunidade de escrever e essa é a terceira edição do livro Primícias com Deus. Qual a razão pela qual eu escrevi esse livro? São 365 devocionais, um devocional por dia. E acompanhando o devocional do dia, tem uma oração. E o mais glorioso, mais lindo, acompanhando o devocional, a oração, tem um calendário. Para a pessoa que adquirir esse livro, possa ler a Bíblia toda em um ano.
dá uma média de 3 capítulos da Bíblia por dia. Por que que eu escrevi esse livro? E demos o nome dele de Primícias. Porque eu encorajo as pessoas, por onde eu passo, a darem o seu primeiro momento para Deus. Então, amanheceu, acordei. Antes de sair para a escola, antes de ir para o trabalho, antes de fazer as atividades, antes das crianças irem brincar ou fazer qualquer outra coisa. Nossa, com toda certeza, o melhor é tirar os primeiros momentos, os primeiros minutos do dia para ir ler a Bíblia, como nós já falamos a importância disso. Para orar, para ter um tempo de comunhão com o Pai, com Jesus, com o Espírito Santo. Para rasgar o coração na presença do Pai, para agradecê-lo, louvá-lo, adorá-lo. Cada noite que se passa e a gente amanhece, é motivo da gente agradecer. Já amanhece dizendo, obrigado, Pai, pela noite de sono que eu tive. Amanheceu o dia. Obrigado, Pai. Obrigado, Jesus. Obrigado, Espírito Santo. Porque eu tenho mais um dia de vida na Terra para viver e desfrutar. Então, Primícias com Deus foi escrito para isso. Para encorajar os seus leitores a sempre colocar os primeiros minutos de cada dia em consagração ao Senhor, em comunhão com Ele, para orar, ler a Bíblia, meditar. E aí quando a gente sai para viver o dia, a gente sai muito mais abençoado, porque a gente se alimentou de Deus, da comunhão com Ele, se alimentou da palavra, e com certeza o nosso dia será muito melhor. Vovô, você quer fazer uma oração para a gente finalizar? Com toda certeza. Vamos então fechar os olhos? Paizinho querido, como eu sou grato a Ti pela vida da Duda, do Bernardo e de todos os meus outros 12 netos. Que lindo, Senhor, que maravilhoso. O Senhor sabe o quanto meu coração se emociona de ver a Duda e o Bernardo aqui servindo ao Senhor, sendo usados por Ti para levar a Tua palavra, o Evangelho, através desse podcast, através da internet, aos 4 cantos da Terra. Senhor, eu oro por cada uma das crianças que vão ter acesso a esse podcast. Eu oro para que cada uma delas seja profundamente edificada. Que tudo quanto nós compartilhamos aqui, Senhor, se torne vida, se torne rema, se torne verdades no coração de cada criança, para que todas estas crianças aprendam dia a dia a colocar o Senhor em primeiro lugar, a colocar a Tua palavra, a Bíblia Sagrada, em primeiro lugar e buscar lê-la, estudá-la. Senhor, eu oro para que as crianças do nosso país, Senhor, sejam guardadas, protegidas e que o Evangelho seja acrescido, fortalecido naquelas que já Te conhecem. Eu oro para que os pais sejam acrescidos de sabedoria para educá-las. Mas eu oro também, Senhor, e como oro, para que as crianças que ainda não Te conhecem, de alguma forma, o Evangelho, a palavra do Senhor chegue a elas. E eu finalizo pedindo que cada um desses podcasts, Senhor, que a Duda e o Bernardo têm feito, preparado, sejam uma maneira estratégica e poderosa, uma arma poderosa, Senhor, para levar a Tua palavra a milhares de crianças nesse Brasil e no mundo inteiro que ainda não Te conhecem, para que possam receber a Cristo e serem salvas pelo poder que há no Seu nome. Eu oro em nome do Senhor Jesus. Amém. Ah, vovô, muito obrigada por você participar nesse podcast. Foi uma honra ter gravado com você, vovô. Eu também quero agradecer porque é uma honra ter você aqui com a gente nesse podcast. Ah, vocês me agradecendo desse jeito, vocês me deixam ainda mais emocionado. Na verdade, eu que tenho que agradecer pelo convite tão honroso e quero agradecer também a todos os que estão nos assistindo, vão nos assistir. O privilégio é todo meu e eu quero pagar agora um jantar para vocês. Vovô, agora eu quero que a gente dê 7 aleluias. Vamos dar tudo juntos? Então vamos lá. E assim, vamos convidar também quem está nos assistindo a se somar conosco nesse 7 aleluia. Vamos lá então. 1, 2, 3, já. Aleluia, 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 aleluia,
Aleluia! Aleluia! Oh, aleluia!